Repórter 10 Agora conta aqui com os policiais da Força Tática do 1º Batalhão. Uma ligação, telefone de bordo da viatura. Já o suspeito de ter matado um aqui no centro. É, já com mandato de prisão contra o Leonardo. É, os policiais da Força Tática se deslocaram até a cidade de Timon. A gente vai conversar aqui com os policiais, vão falar mais a respeito do Leonardo, que é suspeito de ter matado, já tem um mandato em mão ali com a Força Tática. Nós recebemos uma denúncia via telefone de bordo que o Leonardo Júnior da Silva tinha praticado um homicídio aqui na área do centro há 6 meses atrás. E nós fomos fazer essa averiguação ali próximo da Jerusalém e conseguimos capturar o mesmo. Chegando agora na delegacia, foi constatado que é verídico, ele realmente cometeu esse homicídio. A gente vê ali já um mandato de prisão para ele, expedido pela comarca do Piauí ou do Maranhão? Do Piauí, a segunda vara do Tribunal do Júri. Eu não matei ninguém não, não tenho nada a ver com isso não. E por que tem esse mandato de prisão para você? Tá aí o mandado, mas não é porque tá o mandado bem assim que eu matei ninguém não. Nunca mas você disse não. Que levaram você para a delegacia e você foi liberado na hora? Fui liberado com certeza porque eu tava inocente, não fiz nada. Você tava bebendo? Como foi? Jogaram você, foi jogada, como foi? Jogaram pra cima de você? Explique aí. Eu não sei não, não tô nada a ver com isso. Se o povo tá achando que eu sou culpado, então deixa o povo falar. Eu sou a única coisa que eu digo que eu sou inocente, não tô nada a ver com isso. Você mora em Timon? Você tava em Timon na hora? Mas no momento que você chegou, a chegada da polícia, você tentou fugir, correu, como foi lá? Porque tentaram me agredir, tentaram até pegar no meu pescoço. Tu tentou fugir na hora, correu lá? Chegaram pegado no meu braço, me levando numa boa, não. Tu tava onde na hora que a polícia chegou? Eu tava bebendo num bar, tranquilo. Mas tem um mandato aí, a polícia já investigou. Tá, vamos ver, vamos analisar se eu sou culpado ou não sou culpado. Apenas eu tô dizendo que eu sou inocente. Você tava na noite do crime? Eu sou capaz de ser na frente de qualquer um. Que eu sou inocente, agora quem quiser acreditar em mim, que acredite, quem não quiser acreditar. Certo, tem passagem pela ninguém polícia? Não é obrigado a acreditar em mim, não. Olha, o policial tá falando aqui que você tá, não sou eu que tô falando, é, o policial tá relatando aqui que você tava na noite do crime. Agora ele pergunta uma coisa, eu sou obrigado a falar. Não, eu tô lhe perguntando. Não, se você não quer falar, é o direito seu, mas você tava na noite, eu tô lhe fazendo essa pergunta. Você tava no dia, tava no... Destaque no dia do meu julgamento, eu vou e falo. Ele tava numa invasão ali próximo da... O posto da Rádio Otávio. Quando recebemos essa denúncia, fomos até lá e conseguimos capturar o mesmo. Ele está negando, mas é o direito dele negar, mas está aí nos papéis já, tem um mandato para ele. Então ele vai ter que responder. Mais um serviço brilhante da Força Tática, conseguindo tirar de circulação esse indivíduo que é muito perigoso.